Bom dia, amigos! Tudo bem por aí? Tudo certo? Por aqui tá tudo bem também! Que legal, que legal, que legal! O Pro Rafa tá com muita saudade de todos vocês e logo, logo tudo isso vai passar, a gente vai estar junto novamente. Mas hoje eu estou vindo aqui porque eu gostaria de saber uma coisa. Eu quero saber se todos vocês já aprenderam a música nova do Pro Rafa, a música do Som dos Bichos. Essa música o Pro Rafa fez com muito carinho, pensando em todos vocês. Fez junto com uma grande amiga dele, a professora Pri, que canta muito bem, não é verdade? Vocês já viram a música com a professora Pri cantando. E agora eu tô vindo aqui porque eu quero ver se todo mundo já decorou. Se todo mundo já sabe de cor essa música nova. E tem uma surpresa. Logo, logo nós teremos mais músicas novas do Pro Rafa. E o Pro Rafa vai sempre mandando assim as músicas novas, porque eu quero que todos vocês aprendam para a gente poder usar nas nossas aulas quando voltar. E enquanto não volta, vocês já vão cantando aí em casa, vão brincando, vão se divertindo e vão fazendo tudo por aí. Beleza? Combinado, combinado? Então tá bom. O Pro Rafa vai tocar aqui e eu quero ver se todo mundo já sabe cantar junto comigo. Combinado? Então vamos lá. Eu quero saber que som é este aqui. Juntos vamos fazer e vamos nos divertir. Eu quero saber que som é este aqui. Juntos vamos fazer e vamos nos divertir. Como é o rugido do leão? Como faz o cavalo alazão? Como é o barulho do mosquito? Como é que berra o cabrito? Bé. Eu quero saber que som é este aqui. Juntos vamos fazer e vamos nos divertir. Eu quero saber que som é este aqui. Juntos vamos fazer e vamos nos divertir. Eu quero saber que som é este aqui. Juntos vamos fazer e vamos nos divertir. Como faz o peixinho lá no mar? E a cobra que vive a rastejar? Pula canguru, só não pode cair, porque a dona tartaruga já chegou até aqui. Eu quero saber que som é este aqui. Juntos vamos fazer e vamos nos divertir. Eu quero saber que som é este aqui. Juntos vamos fazer e vamos nos divertir. Muito bem, amigos! Que legal, que legal, que legal, que legal! O Pro Rafa fica muito feliz que vocês já estão aprendendo a música nova. Essa música é muito legal. Logo, logo nós vamos ter mais músicas novas do Pro Rafa, músicas diferentes.
E é isso aí. Aproveitando, eu quero saber que som é este aqui. Vocês conhecem mais algum som de bicho? Vocês sabem imitar mais algum bichinho? Quem sabe imitar? Imita aí pra eu ver. Que legal! É isso aí. Então tá bom, amigos. Até a nossa próxima aula com muito mais música, brincadeira e diversão. Tchau, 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 tchau.